Eu tenho uma surpresa pra você. É uma coisa que eu tava querendo pra ter o nosso bebê, sabe? Ó, tá vendo essa chavinha que eu te dei? Eu comprei um apartamento pra gente. E fica nessa rua. Pode vir, meu amor, vem. Não bota o leque. Você não acreditou ainda? Ai, gente, estamos aqui no hall de entrada do nosso novo lar. Nossa casa nova. Aqui nós já temos escrito o nosso coisa novo, Doce Lar. Isso. Aí a gente já até decorou aqui, entendeu? Já colocou quadrinho, já colocou bambu, colocou sapateira. Sapateira, já aproveitar e já usar ela aqui, né? É, que não era pra estar de sapato dentro de casa, né? Você já tá de tênis dentro de casa. Mas não tá 100% pronto, hein? Mas tem os tapetes limpo e você tá pisando com o seu sapato. Desculpa. Bom, galera, nós viemos aqui hoje pra quê, meu amor? Pra mostrar como que tá. Ainda faltam algumas coisas, só que, enfim, como ia demorar um pouquinho, a gente já quer mostrar agora como que ficou, entendeu? Tá meio bagunçado, então não repara a bagunça. O que aconteceu, galera? Vocês estão cobrando demais pra mostrar como ficou depois da reforma, depois da mudança. Mesmo bagunçadinho, a gente decidiu vir mostrar pra vocês hoje, tá bom? Então eu quero que vocês se sintam super bem na nossa nova casa e vocês vejam cada detalhe, porque ficou muito confortável, muito linda. E tudo, quase tudo, tudo, tudo foi ideia da Aparecida. Sim. Bom, vamos começar pelo hall principal. Tá. Antes de apresentar, eu tenho que te mostrar. Saindo do nosso elevador, você vai entrar, acho que e tudo mais. É, aí vai ter isso aqui, te esperando. Você vai vir em visita, pôr o sapatinho aqui e entrar descalço na nossa casa. Eu não sei se isso vai funcionar, mas enfim. A gente vai mandar os outros tirar o sapato. O Gabriel falou que vai. Vamos ver. Aí entrando. Vamos lá. Aqui, galera, já vou falar. Olha, a zona tá aqui, ó. Né, Alfredinho? Não, eu já tirei muita zona, então tá arrumada agora, se for falar a verdade. Entramos em casa, pessoal. Entrando em casa, seguindo o reto, nós temos nossa sala, que você já sabe. E aqui nós temos o lavabo. Olha a ideia da Aparecida que ela fez. Vamos lá? Vai. Olha isso aqui, galera. Ainda falta as plantas. Tá calma, recente, pois. Tá vendo? É um espelho redondo. Só que a hora que você liga aqui... Uau, olha isso aqui. Ficou beautiful. Ficou aí, muito lindo. Aí eu vou falar pra vocês o que ainda falta, tá? Ainda falta que a gente vai mudar a cor dessa pedra, entendeu? Vai. Ela vai ficar tipo um mármore. Isso. Aqui vai vir uma planta bem Sim. alta, assim, bem bonito. Sim. E eu vou colocar esse nicho aqui, não sei aonde ainda. Ótimo. Mas a gente fez cimento queimado no lavabo inteiro. Deu vida, né? Deu vida, porque olha isso, tava galera. Uma cor muito borocochô. Vamos e desligar aí... pra não coisa o áudio. Isso. E aí, com a planta, o verdinho, o nicho, vai ficar maravilhoso. Incrível. Parabéns pela ideia, meu muito amor. Muito obrigada. Isso aqui, gente, custou 200. R$150 com tudo, cara. É, e aí eu fui numa loja pra comprar, ia dar 300 só o espelho, sem a luzinha. Sem a luzinha, tinha espelho por 3,5. Mas é que o nosso engenheiro, ele é maravilhoso. Parabéns pela ideia, meu Obrigada. Amor. Obrigada. Vamos lá, vamos fechar aqui. Seguindo, gente, olha como ficou a nossa sala. É o lugar mais confortável da casa. Olha isso aqui, eu vou mostrar daqui pra cá pra vocês terem uma noção. Olha isso aqui, galera. Olha que show de bola que ficou. Olha aquele quadro de leão. A Tainá que deu a ideia e eu, velho, falei, mano, tem que ter em casa um leão, cara. É, o Gabriel, eu amo um leão, eu gosto de leão, não sei porquê, né? Será que é porque ele é leonino? E aí, a Tainá, amor, você tem que comprar um quadro de leão. É. E a gente foi lá, meu, olha esse destaque que deu na sala, velho, no cimento queimado que fizemos. Cara, amor, parabéns, a ideia foi incrível. Esse tapete também é incrível, o sofá é muito gostoso. Ali naquela parede atrás do sofá, ela não vai ficar daquele jeito. A gente vai colocar um papel de parede 3D, só Nossa. Que a gente quis esperar um pouquinho, né? Porque a gente tem que comprar... pra outras coisas que a Tainá não tem, pra depois colocar isso. Papel de parede. Mas que isso é mais útil, né? Tipo, panela. Panela tipo... que eu não tenho, talher que eu isso. não tenho. Aí aqui... Aqui, agora eu vou vir desse lado aqui. Virando aqui o nosso sofá, essa é a nossa vista da nossa televisão que a gente já trocou. Olha isso, galera. Essa TV era que ficava no nosso quarto.
Isso. Aí a gente trouxe ela pra cá. Enfim, isso aqui já tinha, colocamos a nossa placa aqui. Aqui vai vir um balanço pro meus filhinhos ficar. Vai vir um balanço? Um balanço. Vai vir um balanço? É, lá da nossa petinha. Ah, entendi. E aqui vai vir um vaso, tipo, dessa altura aqui com uma árvore caindo, né, pra lá. Muito, muito, muito lindo, gente. Bom, seguindo, aqui também não tá pronto. A gente não falou. Oi. A gente vai colocar o nosso negócio no teto. É verdade, como o nosso é o nome? Projetor. O projetor pra fazer cinema. Um projetor daqui, ó. Pra gente assistir filme bem. Isso, vai vindo aqui e a gente vai fazer um cinema na nossa sala. Aqui é a nossa sacada. Olha como tá ficando a nossa sacada. Não tá pronto, galera. Não, não tá pronto. Nada pronto. É, deixa eu aqui. Deixa eu passar primeiro. Pode filmar meu pezinho feio. Seu pezinho tá lindo. Bom, vamos lá. Aqui é a nossa sacada, galera. Sim. Aqui já tá tudo como tava, né? Isso. Aqui nós temos nossa geladeirinha, né? Nosso frigobar. Nós temos aqui o armário como tava. Só que agora nós temos uma ilha, pessoal. Olha como ficou a nossa ilha, gente. A gente ia mandar fazer. Só que pra mandar fazer ia demorar 30, 40 dias. Isso. Só que o Gabriel, ele é imediatista. Eu não posso julgar porque eu também tô me tornando uma por conta dele, entendeu? E aí o que a gente fez? A gente foi em várias lojas e comprou um pronto que ficou, tipo, perfeito. E o legal é que dá pra colocar banqueta aqui, ó. Ficou e aí, muito tipo, legal. Tô fazendo um churrasquinho ali, a goma pode sentar aqui, colocar isso, as carnes aqui, delícia. Uhum. E bom, também colocamos isso. Persiana em toda a coisa pra, ó, subiu, desceu. Deixa eu ver aqui, ó. Olha lá, subiu, desceu. Ficou gostosinho pra gente ficar aqui. É por conta do sol. Isso. Virando aqui, isso aqui é provisório, tá? Isso aqui vai sair, tá secando nossas cobertas. Essa aqui é a mesa que já tava, eu tô isso, sem varal. Isso. Então a gente vai comprar uma mesa mesmo de jantar pra colocar aqui com aquelas cadeiras bem bonitas, estofadas. Mas foca naqui. Calma, deixa eu acender, meu amor. Foca aqui agora, foca. Acendeu. Nesse aqui, foca. Olha isso aqui, galera. Tcharam! Tainá ficou muito estressada porque ela queria esses pendentes. O que que ela fez? Foi numa loja, comprou, pagamos quanto isso aqui? Isso aqui. 100 reais em cada pendente, uhum, sem a lâmpada. Aí a gente foi numa loja no centro, 25 reais em pendente. Eu fiquei tipo assim, gente, como pode? Mas ficou maravilhoso. Maravilhoso. E nós trouxemos nosso jardim vertical pra cá também. Olha isso, galera, como ficou esse ambiente. E aqui vai vir uns quadrinhos aqui. É esses quadrinhos aqui, bota aí pra gente ter uma... Quadrinho da família. Aqui, ó, bota um aí pra eles verem como vai ficar. Eu decidi não pendurar nada, tipo, de folhas, né, de folhagem. Nossa, vai ficar muito legal. Porque eu gostei assim, clean. E ali temos um cacto. Que no caso cacto eu vou ter que tirar, né? Que é meio perigoso para nossos filhos. Seguimos. Seguimos. Fecha aqui pra não sair o ar-condicionado. Vem. Quem tá aí? Aqui estamos na parte que eu mais gosto da minha vida. Chegamos na cozinha. Na cozinha. Gente, ó. Aqui tinha aquele papel de parede quadriculado, sabe? Eu vou até mandar foto pro editor pra ele colocar que eu tirei do antes. E aí eu mandei tirar, aí pintou, colocou essa tinta lavável. Aqui vai vir aquele negócio que suga gordura, um depurador. Uhum. Enfim, tá praticamente como tava. A única coisa que a gente mudou foi fazer um cimento queimado aqui. Que aqui também vai vir uns nichos. Eu vou colocar meus temperos, algumas coisas aqui, umas plantas. Colocamos pendente aqui também. Bem lindo. Que é o mesmo padrão da sacada. Isso. O que mais, amor? Bom, aqui a gente ficou praticamente a mesma coisa, galera. Só mudou a cor aqui, os pendentes e nossos eletrodomésticos. Ainda vai melhorar, porque a Tainá vai colocar umas coisinhas. Isso. Tem eletrodoméstico, umas coisinhas. Isso, que vai chegar. Não, não tem, entendeu? Então vocês têm que... A gente vai fazer a primeira compra ainda. É? Aí vocês também têm que assistir os videozinhos pra ajudar a gente a pagar e tal. Seguimos. Aqui tá tudo certo. Aqui é, enfim, só parte de lavar, não mudou nada. Lavanderia bagunça. Bom, este aqui, é o nosso corredor, galera. Todo cimento queimado, ó, pra vocês verem. Essa parede toda aqui é cimento até queimado. Até lá no quadro. Todas. Bom. Esse banheiro aqui, ele vai ficar inutilizável, né? Também nem quero que fique usando pra não ter outro banheiro pra lavar. Aí aqui, ó, tem esse cimento queimado também que a gente vai fazer. O quê? Que fedor? Eu acho que tá tudo fechado, né, Maria? Nossa senhora! Meu Deus! Você nem disfarça, cabra. Não dá, velho. Fedor no banheiro. Não, tá tudo certo, mas vou dar uma descarga, né? Bom, esse é o banheiro. Vem, sai daí, Alfredinho. Vem, tá forte. Cadê o nosso adolescente? Adolescente, você vai ficar aí o vídeo todo, adolescente? Ah, esse aí só sabe ficar em cima das coisas, que ele tem ciúmes dos irmãos. Meu Deus, seguimos então. Seguindo, aqui, esse quarto aqui é o futuro quarto do neném, entendeu? Eu não vou nem mostrar porque só tem bagunça. Tudo que tava espalhado pela casa a gente colocou aqui. Aqui é o escritório.
tá bagunça também. Tá bagunçadinho, mas ficou assim no escritório. Por enquanto, que eu vou colocar mais coisa, vai ficar mais bonito do que ainda tá. Isso. Venha. Esse vem, meu filho, ele é o gari barra aspirador de pó, que tudo que ele vê, ele come. Venha. Seguimos. Não que gari come as coisas, mas eu quis dizer que ele pega o lixo. Ele limpa, isso. Ele limpa. Ó, aqui nosso banheiro bagunçado também, tenho que mostrar porque não mudou nada. A única coisa foi que a gente fez um cimento queimado aqui e aqui vai vir um ripado futuramente. Futuro, bem futuro. Aqui. Para cá. Ó, o Alfredo tá aí dentro. O Alfredo, ele tá conhecendo a casa com a gente, né? Hoje... E aqui fica o nosso quarto. Mano. Olha essa... Ó, vida. Essa escolha de cabeceira foi minha, tá? Gabriel que escolheu a cabeceira, gente. Eu não gostei muito não de início, porque assim, eu achei que não ia combinar com o papel de parede que eu tô querendo colocar aqui. Mas ficou bonito. Ficou lindo, amor. Ah, não. Fala a verdade. Não, ficou lindo. Real, ó. Combinou até com a base da nossa cama. Lógico que combinou. Ficou lindo. Combinou com o nosso tapete. Ficou maravilhoso. Mas enfim, aqui vai vir um papel de parede futuramente também, igual lá na sala, né? Bem bonito. A TV que tava lá na sala, a gente trouxe pra cá. E aí ficou desse jeito o nosso quarto, galera. Coloquei um bambu ali, porque eu gosto do bambu. A Tana adora um bambuzão. Adoro um bambuzão. E é isso, não tem como. É isso. Bom, galera, assim ficou o celular. A provisório, né? Olha, é provisório, tá bagunçado. Provisório, porque ainda a gente vai arrumar o resto, a gente vai incrementar mais coisas de decoração, ele vai ficar mais perfeito ainda. Gente, deu um trabalho muito, muito grande. Desculpa a minha cara de acabada, gente, eu tô não, nós cansada. Estamos acabados. A Tara tá o dobro, né, com certeza, mas estamos acabados, gente, porque, lógico, mudança é um negócio que mexe muito com a nossa rotina, é muito canseira. Na terça a gente limpou a pele. Na quarta a gente fez a mudança. Ontem a gente passou o dia inteiro arrumando. Eu nunca lavei tanta louça na minha vida. E olha que eu nem tenho tanta coisa de cozinha, viu? Mas fiquei o dia inteiro. Deixa eu fazer a pergunta. Tá feliz? Eu tô feliz. Eu tô feliz, tô falando pra caramba, né? Tô falando demais. Eu vou ficar um pouco quieto porque eu tô acelerado. Não, pode falar o que você quiser. Gente, eu espero que agora a nossa nova rotina vocês acompanhem. A gente vai fazer a nossa primeira compra, que a gente tá precisando de muita coisa. Porque como eu dei o apartamento da minha mãe, e pra ela não ter que comprar pros dois lugares, ela ficou com a maioria das coisas pra ela. Enfim. Até porque a gente não teria onde colocar isso, nossas coisas, com né? Certeza, porque aqui veio com praticamente tudo. E a gente vai precisar comprar tudo, basicamente. Então a gente vai lá comprar, vou fazer um vídeo só disso, primeira compra, com várias coisas. Vai também ter a nossa primeira noite aqui que a gente vai passar, que é hoje a primeira noite, a gente vai gravar aqui pra vocês. Bom, deixa ideia de vídeos aí nos comentários. Espero que vocês nos desculpem. Desculpem também por não ter postado vídeo todos os dias essa semana, como tava tendo, acho que vai fazer um mês que a gente tá postando vídeo todos os dias certinho. E é isso, galera. Um beijo, a partir de hoje, vídeo todo dia pra vocês. Vem aqui saber mais da nossa rotina todos os dias aqui às 14 horas da tarde, tá bom? É isso, gente. Desculpa aqui a correria, qualquer coisa, se falhou, não mostrou algo. Mas é porque a gente tá cansadinho e ainda tem baguncinha. Mas depois a gente faz tour parte 2. Tour parte 2, que daí vai estar tudo pronto mesmo. Praticamente daqui um mês a gente faz o tour parte 2. Porque daí vai mudar mais coisa ainda. Por exemplo, vai vir papel de parede, vai colocar mármore ali em todas as pias. Vai estar pronta sacado com mesa e cadeira que a gente vai comprar. Vai também. Vir planta. Vai vir planta. Depois a gente vai fazendo progressivamente aí pra vai vir eletrodoméstico de cafeteira. Vai vir panela. Não que eu vou mostrar minhas panelas, mas tem panela pra ocupar, tem cafezinho pra ocupar. Tem muita coisa. É isso, gente. Like aí pra mais vídeos. Nossa rotina todos os dias, 14 horas. Se quiser mandar presente, me avisa, tá? Tchau. Tapuer.